Tamo aí com o Pardalzinho nas gravações. Bem mais louco que o Batman. É os rapazes do GBN, meu Deus. Careta 113 também. Hã? Outro lá no meio da macega gravando. Meu Deus. Como é que tá o nível da pose da foto assim? Ô, cagada. Porra. Meu Deus, troço é de ponta. Ô, cagada, né, coisa. E o nível do esterpe? Meu Deus. Porra. Na verdade, pra aparecer o caminhão, mas isso fica na frente. Então, aqui apareceu um feio. Verdade, como é que tá o nível assim da roda? Quase engolindo para lá. Meu Deus, essa roda. Não sei se vocês tinham visto uns vídeos aí no canal. Visto. Essa 113 aqui tinha roda de alumínio na frente, ele pintou de preto. Troço foda aqui. Careta também, troço. Meu Deus. E eu tô aqui no meio atrapalhando a foto dos rapazes e eu... Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom lost its ache. So take my hand, join the army of the shadows.